dar mais uma saideira ou não? Não, que a gente não vai embora. Vai, gente, vocês estão aqui. Hoje é festa. Mas é. Tem que pedir autorização pra sua galera. A gente pode ficar aqui mais uma música? Então tá, então vamos cantar o nosso... Eu acho que tudo que a gente tem em comum a galera vai saber nesse som. Essa é a hino nacional. Fazer o chão tremer. Sai do chão, Brasília! É o baile! Na praia! Vocês.